Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Espero que hoje eu vou gravar um vídeo pra vocês o que eu vou botar na minha geladeirinha de papelão que eu pretendo fazer, né? Então, bora lá? Então, pessoal, vamos começar. Tem algumas coisas que eu não sei que vai ser, né? Mas vamos ver, né? Pra eu poder fazer. Então, eu vou pegar aqui, né? Parece que isso aqui e as bagunças aqui. Vou começar pelos doces, depois pelos salgados. Eu acho que frutas, salgados não tem, só tem doce, né? Eu tenho esse potinho de Nutella. Tem essas pedrinhas que é aquele chocolate de bolinha, sabe? Muito gostoso. Acho que embaixo que a gente já comeu. Uma delícia. E assim, ó. Tem vários que tem aqui dentro. Tem um. São pedrinhas mesmo, tá? Vou ir pelas frutas agora. Então, é meio doce, meio salgado, né? Tem uma laranja, uma maçã, uma pera e uma manga. Eu tô com o braço quebrado, tá? Mas eu consigo pegar. São coisas de frutas. Acho que eu botei um saquinho, né? Tá. Deixa eu arrumar isso aqui. Tem esse aqui que é o iogurte de coco. É um coisinho de creme que faz papinha, né? Esse é iogurte de chocolate ou de alguma coisa. Bem pra fazer. E aqui eu botei iogurte de morango, que também dá pra fazer outras coisas, né? Tipo, fazer assim. E como é que eu fiz tudo aqui dentro? Pessoal, que tinha caído tudo aqui. Ó, esse aqui é o latinho do milho. Aqui eu botei bis e bala. Esse aqui eu fiz de massinha. Bis branco. Outro bis branco. Um bis preto. Tem aqui, ó. E uma bolinha de coco. Eu não gosto muito de coco. Acho que eu não... Tipo coco, assim, mas beijinho de coco. Caiu de dessa... Caiu escorregando a minha mão. Aqui então tem um pratinho que tem vários biscoitinhos de morango. Vários biscoitinhos de dois queijinhos e outro de ovo. Fica aqui. Não repare no meu cabelo, tá? Aqui é o pequenininho, tá? Tem essa caixinha aqui que tem tipo algodãozinho aqui dentro. Isso que é algodão doce, essas coisas. Eu amo. Tem essa água doce. Botei um pouquinho de açúcar. Essa água de coco que tem creme vasilina, mas tem água. Eu vou tomar quase tudo. Essa de morango. Tá bom. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve aqui embaixo no canal. Deixa aqui embaixo nos comentários que tipo de sugestão de vídeo vocês querem que eu faça. Então, um beijinho, tchau, fui!